Como é que é, pessoal? Aqui eu vou fazer um bike check. Vou começar pela frente, tenho aqui uns punhos Flybikes Devon Smiley. O guiador Colt Chase Sock, pequenino mas bom. Avanço BSD, é fixe. A seguir aqui mais para baixo tenho a fork Odyssey R25, grande fork mesmo. Aro Cinema 333, o cubo da Shadow e as pegs são Foundation. Tenho aqui esta proteção da G-Sport, é fixe. O pneu é um Shadow Strada de Simone. Aqui tenho o quadro, um Federal Stevie Churchill, grande quadro mesmo. Os crancos, esses são um Shadow, não me lembro do modelo, mas são bacanos. A cremalheira é uma G-Sport também. A corrente é uma Colt, grande corrente, aguenta pancada como caraças. Shadow, Dai Shadow, bons também. Aqui o poste, um Foundation. E o banco é um King, já. Troquei há pouco tempo. Roda atrás, aro é um Cinema. Pneu é o Shadow Strada, também de Simone. As pegs são Foundation, também já estão boas. E o cubo é da Colt. E é isto. Espero que tenham gostado. Um obrigado aí para os meus sponsors, para a NF, para a Bonus BMX e para a Germano BC Arts. E agora vamos mandar aí uns toques para a malta ver. Bora, fui! Faz bitches!